Opa, boa tarde. Faz tempo que eu não gravo nenhum vídeo, tinha até excluído todos e iria comentar um pouco dessas obras aqui no blog. Só que eu resolvi gravar um vídeo para mostrar melhor o livro, né? O que é que eu separei aqui? Quem acompanhava o meu antigo blog, o atual, sabe que eu adoro muito Steinbeck. E aqui eu trouxe quatro livros que são novos e você pode comprar facilmente, que abarcam a obra do Steinbeck. O primeiro é o The Labyrinth, que teve uma republicação do ano passado. Foi algo que me chamou muita atenção, essa republicação. A Amazon está vendendo algo em torno de R$ 150, 140, e reproduz na íntegra toda a publicação original de Steinbeck, do The Steinbeck em The Labyrinth. Papel muito similar ao que se utilizava nas publicações antigas. A única diferença, eu creio, foi o tipo de encadernação. Toda a obra de Steinbeck, ela era reunida como? Com uma capa dura com tecido e uma sobrecapa. Na sobrecapa é onde vinha o nome do autor, o nome da obra e esta ilustração que a gente encontra dentro da capa. Olha só o tamanho disso. Parrudão, mesmo formato do original. E é uma grande oportunidade. Quem não tem nada do Steinbeck, quer ter uma obra do Steinbeck, recorra a isso. Vou folhear um pouco aqui para vocês. Eu acredito que virão outras. Não irá parar aqui. Aqui é na sua fase em Moscou. Ele passou um tempo na Rússia, né? Às vezes eu acredito que o Steinbeck, ele teve uma época de militar, imigrante romeno, norte-americano. Mas ele viajou muito. E às vezes eu me pergunto, pô, será que esse cara não era espião? Não fazia parte da inteligência americana, né? Tanto pela sua cultura elevada e pelo seu trânsito como artista. Outra obra também bem bacana, vocês podem comprar novinha em folha, é isso aqui. É Long The Lines. São desenhos selecionados, né? Por Saul Steinberg. Aqui é uma colagem, olha, capa dura. E aqui colou. Papel que tem no miolo foi colado aqui. Eu só achei caro. Isso aqui, quando foi lançado, custou em torno de R$ 200. Você encontrava mais barato por aí, um texto introdutório, mas dá para encontrar mais barato. É um livrinho fininho. É bacana, se você conseguir por um preço mais justo, vale a pena. Não comprei, por exemplo, como o The Labyrinth, custou em torno de 140, R$ 150. Isso aqui começou a ser vendido por 200, né? Vai entender. Outra obra também bem bacana é essa aqui, Reflexos e Sombras. Tem muita essa coisa de reflexo e de sombra na obra de Steinbeck. Esse é o grande amigo, escritor Aldo Busi, Busi, né, italiano. Além de ter algumas ilustrações aqui, até inéditas, você não encontra nenhuma obra do Steinbeck. É um texto magnífico sobre a vida do artista. Muito bom mesmo. Eu li este livrinho aqui de uma lapada só, muito rapidamente, em uma noite. Deitei na cama antes de dormir e, quando vi, li todo o livro. Depois fiquei apenas folheando por curiosidade. Foi do IMS, né? Instituto Moreira Salles, que na época lançou a exposição com o trabalho do Steinbeck, As Aventuras da Linha. Existe até um catálogo, já mostrei esse catálogo no blog, só que esse catálogo esgotou e alguns livreiros querem passá-lo por aí por algo em torno de até R$ 1.000. Se você gosta muito e tem dinheiro, compre. Quando eu comprei foi muito barato. Eu comprei do próprio MS no lançamento por uma pechincha. Tenho guardado, mas já vejo sendo vendido aí por algo em torno de 500 a R$ 1.000. Achei um absurdo. Agora, o que eu recomendo mesmo, e você encontra facilmente, é isso aqui. Olha só.
que não tem edição, por isso demora um pouquinho. As obras do Steinberg, ela vinha assim, as originais, né? Quando ele mesmo editava. É uma capa dura com sobrecapa. E aqui, tecido. Isso aqui é uma retrospectiva muito bem organizada em sua fase na mítica, né? The New Yorker. Aqui o organizador, a introdução. E isso aqui é muito bom, cara. Não apenas pelos textos, mas para situar o leitor em sua obra. Por exemplo, eu tenho reunião de trabalho de Steinberg com essa ilustração. Muito bonita, mas você fica meio perdido às vezes. E aqui, olha, é só o cara devorando letras, né, em forma de comida. O F aqui é um convidado. O cara servindo aqui um MA flambado. Ele cortando o E para comer. Mas de onde é que vem essa ilustração? Aí você se situa com esse tipo de obra. The New York, uma revista para pessoas que leem. Aí você, ah, tá explicado. Essa ilustração foi feita para fins publicitários dentro da própria revista. Isso ajuda você a se situar bastante na obra do autor, principalmente pela organização dos temas. Há um índice aqui, deixa eu ver se eu encontro. Aqui é o Steinberg oficial, né? As Forças Armadas Americanas. E tentar encontrar o índice. Tá aqui o índice. Eles organizaram, olha, na guerra, descobrindo a cidade, e por aí vai, é correspondência, né, no trabalho postal, os gêneros, essa coisa de homem e mulher, animais domésticos. E ele te situa e traz apontamentos dos especialistas sobre as obras. Muita reprodução de capa, em tamanho grande, desenho que foi publicado esparsamente no interior da revista, e a capa. Todas as capas estão aqui, reproduzidas em tamanhos imensos. Aí. Olha, isso aqui é a genialidade de Steinberg, né? Isso hoje em dia pode ser lugar comum, fichinha, mas clichê. Só que foi o Steinberg que começou a fazer isso. Deixa eu ajustar aqui a câmera. Tô fazendo um vento danado aqui, eu tô aqui no quintal de casa para poder fazer essa gravação. É, piano, toda aquela atmosfera sombria, né? Talvez uma obra aí lúgubre, né? Sombria de algum autor está sendo executada e o negro tomando conta, né? Pesado. Aqui o cello é um som pesado, ele cai pesadamente. A flauta suave, esses arabescos da harpa, uma coisa bem romântica. A tuba, o oboé, sei lá como é que se chama esse instrumento precisamente, mas é aquela coisa pesada, né, grave. Aí ele colocou essa coisa quase arquitetônica. Aqui um duelo, né, conjunto, o cello e o violino. O cello aqui pesado e o violino lépido. Esse cara era um gênio. A sua abordagem geográfica, como ele viu o mundo a partir de Nova York, né. Ele era um grande crítico da sociedade americana e amava a liberdade da sociedade americana. Lutou muito para ingressar nos Estados Unidos quando veio fugido do fascismo de Mussolini. É que ele encontrou uma terra onde todo mundo tem o seu, sua forma de ser. Aqui é a evolução da vida, olha essa capa maravilhosa, cara. Nasceu, ele vai construindo sua vida. E o acúmulo de experiências, ele verificando agora, ele vendo o mundo de uma posição mais alta, né, mais elevada. Morreu, viveu bem, morreu em torno dos seus 80 anos de idade, deprimido, com um ex-companheiro, um ex-affair, que suicidou, entrou em depressão, teve câncer de tireoide. Tireoide não podia mais ter tratamento e morreu meio deprimido, mas teve um vidão, né? Mais capas, cultura americana bem representada aqui, olha a bruxa, um found father, né, um fundador da nação aqui, talvez George Washington, Estátua da Liberdade, coelhinho da Páscoa comendo ovo cozido, Papai Noel, Santa, Lincoln, estou eles aqui numa grande ceia de ação de graças, e aqui o Peru. É muito magnífico isso aqui, notas remissivas,
ao final da obra, eles colacionaram várias capas. Está aqui uma retrospectiva de todas as capas. Mas todas essas capas, elas estão reproduzidas em bom tamanho no interior da obra. É isso. Quem gosta muito do Steinbeck, tudo que eu tenho de Steinbeck, eu fui catando, né? Catando durante anos em sebos. The Art of Living, All the Line, que também tem a edição do César Tivita, toda em linha, foi na Argentina, depois eles trouxeram para a editora Abril, né? Família Tivita, grande amiga do Steinbeck, já falei sobre isso também lá no blog, deram um grande apoio ao início da carreira dele. E tudo eu consegui catando por aí, mas isso aqui não precisou catar, tá à venda novinho, novo, olha. Você compra em vários sites, Estante Virtual, Amazon, Saraiva. Aqui muito fácil de encontrar. Aqui mais fácil ainda de encontrar, inclusive em sebos. Os sebos estão praticando preço de capa. Eu já fiz uma pesquisa em torno de R$200, mas em livrarias você encontra por metade do preço. Na crise editorial parece que os sebos são os que mais se perderam, né? Na crise do editorial e das livrarias. Aqui ainda é muito fácil de encontrar em sebo também. Livrinho muito bacana, cara, esse do IMS, muito bom mesmo. E essa grande oportunidade de The Labyrinth, né? Obra importada, e a Amazon está vendendo. É isso, achei melhor gravar um vídeo do que fazer uma postagem escrevendo sobre isso, porque eu queria mostrar bem as edições. Tá aí pra vocês, quem se interessar, compre. Para mim, Steinbeck é o grande gênio, né? O pontapé aí do cartoon moderno vem de Steinbeck. Ele próprio depois absorveu uma fase do cartoon americano, underground, Crumb. Ele absorveu um pouco disso, mas o pontapé quem deu foi ele. Tá aí para vocês. Olha isso aqui, que maravilha. Inclusive, esse desenho é da New York. Também olha a cultura americana. Prosperidade no topo, liberdade, olha assim, amarras. Aqui os pilares da sociedade americana. Papai Noel, né? Aquela coisa. Então, representa um pouco de amor, carinho, etc. Mas comércio, Sigmund Freud, os problemas psicológicos, as taras, as parafilias, os dilemas americanos. Trabalho e lazer, ciência e comércio de mão dadas. Tá aí. Você mata um leão por dia, né? O desemprego. Questão de semântica, tio Sam e tio Tom, inflação aqui, abatida, mas olha, por estatísticas, é isso. Cidadão aqui protegido pelo seu discurso, pesadíssimo, ele não deixa ninguém ultrapassar o discurso dele. Pessoas que falam demais, gatos, né? Essa coisa com gato, animal doméstico, principalmente gato. As dondocas americanas da Flórida. Essa coisa do interior americano que ele tanto gostava. Ele pegava carro, né, um banheirão lá, um tipo Cadillac, que saía viajando pelo interior dos Estados Unidos. É o que eu sempre digo. Dei uma chance a Steinbeck. Porque esse cara, principalmente se você se interessa por arte, se você se interessa por literatura, se você se interessa por quadrinhos e cartoons, principalmente, tá aí. É isso. Vídeozinho simples, sem edição e postando aos poucos. Um abraço a todos. Qualquer coisa, dê uma conferida no blog que eu deixarei o link na descrição do vídeo. Até mais.